Bom dia, família linda, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigada, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo e agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos, estou muito feliz com tudo, meus amores. Então, pessoal, hoje eu vim compartilhar com vocês essa carne de charque. Eu comprei no dia da minha escola, que eu disse que eu ia fazer uma receita com ela, não é? Eu coloquei as duas, cortei, gente. Aqui tá dizendo que dá de fazer até coxinha, ó. Aqui é a foto de uma coxinha. E aqui é. Aí a gente vai fazer, vou tentar fazer essa aqui que tá aqui, ó. Na foto. E aqui tá a carne, gente. Eu já cortei ela, ó. Carne de charque. E sabe que a gente conhece também essa carne aqui na minha cidade como de jabá? Não me pergunte por quê. Não sei se existe esse animal chamado de jabá, mas as pessoas conhecem essa carne também como de jabá. Não sei o motivo, tá? Então eu vou escorrer ela. Eu deixei uns 10 minutos, bora dizer que eu deixei ela uns 10 minutos de molho, porque como vocês sabem, essa carne é seca e ela contém bastante sal, ó. É de vocês verem. Gente, mais uma vez eu estou gravando só esse vídeo. Estou indo para a escola. E também eu vou gravar esse aqui. No mesmo tempo, como ainda é de manhã, ela vai ser meu almoço. Então tá aqui a carne. Eu cortei ela em cubinhos assim, grossos, ó. Mais ou menos, não muito pequeno. Tá aqui as duas. Deu bastante, como vocês estão vendo, ó. E o que que nós vamos fazer? Eu acho que não dá de ver bem, não, mas. Ó, carne. Essa panela aqui que vocês estão vendo, trazer ela mais pra cá. Ela já tem água. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar essa carne dentro. Coloquei, ó. Carne toda aqui nessa panela que vocês estão vendo. E vou levar ela pra. Eu vou levar pro fogo. Ela vai, tipo, ferventar. Conforme ela tá ferventando, ela tá saindo sal. Então eu vou levar pro fogo para ferventar essa carne, para sair mais o sal. E quando ela tiver já ferventada, a gente volta para mostrar mais um pouquinho dessa deliciosa receita de hoje, que é a receita hoje vai ser essa carne de charque, que nós vamos fazer já já. Então, eu volto já, meus amores. Então, pessoal, voltando, ó, a carne eu já escaldei ela, vocês estão vendo. Aí agora aqui eu tô. Tirei toda a água dela, ó. Eu escorri ela, como vocês estão vendo, ó. Se você não gostar dela muito, com esse gostinho de sal, você coloca na segunda. Pra mim, eu já experimentei, ela tá molinha, vai ser só com uma. Ferventar ela só numa água mesmo, tá? Mas vai do gosto de cada um. Então, o que que nós vamos fazer? Agora nós vamos levar essa carne pra gente fazer uma deliciosa charque com arroz, tá? Misturar o arroz na charque, ó. Aqui. E agora a gente vai levar pro fogo. Então, pessoal, tá aqui fritando, ó, nossa carne de charque, ó. Ela vai dar uma leve murchada, que a gente vai fritar ela. Quando ela estiver fritinha, a gente vai voltar pra gente colocar o arroz, o temperinho, a água, e vai ficar aquela deliciosa comida muito, ó, gente, como essa carne é bonita, olha. Vou deixar ela fritando aqui e já a gente volta, mostrando mais um pouquinho. Então, pessoal, nossa carne de charque já, famosa carne de jabá também, ó. Ela já tá frita, ó. Ela fritou bem fritinha. Aí o que que eu vou fazer agora? Eu já coloquei uma água pra esquentar. O nosso arroz que a gente vai usar já tá aqui, lavadinho, ó. Eu vou refogar só no alho, aqui tem dois dentes de alho.
refogar a carne. Muito mais, fica uma carne muito bonita, ó. Muito cheirosa. Tô refogando agora o alho. Fazendo uma risadelazinha de carne de charque com arroz. A gente conhece como Maria Isabel, carne seca. E como essa carne aqui, ela também é seca, né? Porque carne que tem sal, né? Deixa eu colocar isso aqui. Já tá tudo refogadinho. O alho, o óleo, com a carne. Chega, ela tá crocante. E agora a gente vai colocar o nosso arroz. Aqui tem meio quilo de arroz, tá? Gente, que na hora de refogar, gosta de colocar colorau, outros gostam de colocar açafrão. No caso, eu vou colocar aqui só um pouquinho de açafrão, pra dar uma corzinha, meu Deus. Deixa eu ver aqui, ó. Colocar um pouquinho. Já volto aí, tá? Ó, vou colocar assim só um pitadinho, ó, de açafrão. Fica amarelinho. Olha como já tá ficando, pessoal. Pra ser um processo mais rápido, eu já tô esquentando a água, deixando a máquina, não. Que tá sujo. Vou pegar ali no açafrão e fica. Olha como tá ficando, gente. Tá morrendo, né? Dando aquela leve refogada. A carne, ó, ela tem que ficar dessa forma, ó, bem fritinha, crocante, tá? Gente, essa carne parece que ela deu uma murchada. Vocês viram o tanto que eu coloquei? Foi 2 pacotinhos daquele de carne. Esse aqui ia dar muita carne. Ó, meus amores, como vocês viram, já deu aquela refogada boa no arroz, ó. Já tá soltinho. E o que eu acho que eu não vou colocar sal nesse arroz, porque a carne já é salgada, né? Vou desligar aqui o fogo e colocar essa água quente. Gente, pra meio quilo de arroz, eu coloquei uns 3 copos de água pra cozinhar esse arroz. E o que que a gente vai fazer agora? Agora mesmo, eu vou fazer só isso, gente. Eu vou ver aqui se tá o sabor que tá, se tem muito sal, menos sal. Bora ver aqui. Mas eu não quero colocar sal, mas eu vou colocar, gente. Eu experimentei. Não vou colocar muito, não. Vou colocar só uma pitadinha, porque a carne tá com sal, mas o arroz tá sem o pingo, ó. Coloca só isso aqui de sal. E agora eu vou deixar essa carne cozinhar aqui nesse arroz. Quando esse arroz estiver seco, meus amores, vocês abaixam o fogo e tampa. Que agora, quando a gente voltar, já vai ser mostrando ele prontinho para todos vocês. Então, até já. Então, pessoal, acabou de ficar pronto. Acabei de ligar o fogo. Aí, por último, eu gosto de jogar assim a verdurinha, ó, por cima. Pode ser cheiro verde também, ó. Aí fica dessa forma aqui, ó. Muito lindo. Então, já eu vou colocar num prato pra vocês verem como ficou bonito. E a gente volta finalizando essa deliciosa.
comidinha fácil, simples, rápida de fazer. Então, pessoal, está uma delícia. Não ficou muito salgado. Tá muito bom e eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Fique com Deus. E onde estiver chegando esse vídeo, você venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Beijo, meus amores. Até o nosso próximo vídeo. Tchau!